parceria de 2013 para cá funcionou muito bem para a Cyrela, né, que é uma empresa de grande porte, e hoje também é o que é porque tem acesso com a gente. Eu acho que esse prêmio é merecedor, para ambas as partes. Acho que esse ano foi um ano de aprendizado, acho que 2016 é um ano de consolidação, e que venha aí muito sucesso para a gente, para acesso, e que a gente consiga aí cada vez mais melhorar os nossos processos. Nós acreditamos muito em parcerias, e parcerias longínquas, e parcerias que são ganha-ganha. E aí, quando eu acreditei no produto e eles também perceberam que tinha um grande potencial, a gente foi junto num projeto incrível e deu tudo certo, foi muito bacana. Eu sempre acreditei, quando eu encontrei o Acesso Digital, e aí eu falei, caramba, esse pessoal aí tem paixão no olhar, e é uma coisa que eu acredito. Com muita satisfação, a gente está conseguindo fazer um bom trabalho, né? Uhum. E eu acho que eu me sinto feliz trabalhando com acesso. Eu acho que isso que é importante. Eu acho que a grande alegria hoje é de ver acesso com o slogan do Simplificar. Uhum. Mas o que eu acho que vale a pena no acesso é falar do jovem, né, da juventude. Então são de 2008 a 2015, são aí 7 anos, né, e de uma empresa que se mantém jovem, né, e que eu espero que ela continue jovem aí para sempre, né. Acho que isso é que traz a inovação e sempre a simplificação. Gente, assim, muito importante essa parceria com o Acesso. A gente está muito orgulhoso desse prêmio. A gente não esperava, estamos muito felizes mesmo. Parabéns, é parceiro mesmo, né? Parceria total. Parceirão. Acesso é um super parceiro nosso, cliente antigo. Uhum. Cliente não, parceiro. Uhum. E recentemente o projeto da Acesso foi bem bacana, uhum, né? Eles pediram ajuda pra gente. Nós tivemos que criar que loucura, uma tecnologia, né, para poder atender a Acesso. A gente é parceiro da Acesso há um bom tempo e assim, né, permaneça. Que bom. Eu gostaria de agradecer a equipe toda da Acesso, um pessoal formidável, muito prestativo. A gente realmente, esse ano foi de muito trabalho. Então é isso, só tenho a agradecer. Eu acredito muito nessa parceria, né? Em nome da, eu estou aqui hoje representando a máquina de vendas, então em nome da máquina eu queria agradecer essa parceria e contar aí para os próximos anos a gente aperfeiçoar cada vez mais esse processo, que é muito importante.